Olá, crianças, tudo bem? Nossa aula hoje é de natureza. Nós vamos estudar o tato. Primeiro, nós vamos cantar uma música. É um sentido que usamos para descobrir. Da nossa volta e como podemos sentir. Até um sentido que usamos para descobrir o mundo à nossa volta e como podemos sentir. Frio. Macio, ou áspero, seco ou molhado, pequeno ou grande, ou achatado, ou pesado, redondo ou quadrado. É o sentido que usamos para descobrir o mundo à nossa volta e como podemos sentir. É o sentido que usamos para descobrir o mundo à nossa volta e como podemos sentir. Muito bem, que legal essa música, né, criança? O tato é o quê? A pele é o órgão responsável pelo tato. É com a pele que sentimos o frio, o calor, nós sentimos, a dor. É com a pele que sentimos se algo é duro, aqui a garrafa da tia Francisca, duro, macio, ó. Ó o Gugazinho aqui. Macio, pelúciazinho é macio. Mole, ó. Se algo é mole, tecido é mole. Se algo é áspero, ó. Que esse lado da esponja é áspero. Esse outro lado é liso. Sentimos também se uma coisa é quente ou fria. Por exemplo, café. Café é quente. É com a pele que nós sentimos. O suco é frio. É com a nossa pele, criança, que nós sentimos se as coisas são macia, duro, áspera, mole, quente, frio. E também, quando você se machuca, você sente o quê? A dor na pele. Tá machucada, é a pele que faz sentirmos dor. E também quando abraçamos, quando nós abraçamos alguém, nós sentimos através da pele, que é o órgão responsável pelo tato. Agora nós vamos treinar. Vamos lá, criança. Procure aí em sua casa um objeto duro. Tá lá? Muito bem. Um objeto mole. Encontraram aí na mesinha de vocês? Pode ser na mesinha de vocês mesmo, onde vocês estão estudando. Um objeto macio. Muito bem. Um objeto áspero. Encontraram? Algo gelado. Alguma coisa gelada. Encontraram? Alguma coisa quente. Cuidado, tem que ser com a ajuda de um adulto. Encontraram? Esse é o nosso assunto que nós estudamos. Muito bem, criança. Parabéns e até a próxima aula. Beijinho.